para conferir o andamento, o resto do andamento do jogo do Leverkusen. Olha lá, este SUV não está muito barato. E aquela carrinha ali? Aqui há descontos. Do Braga! Gol! Do Braga marca Fran Sérgio num golaço do meio da rua do médio brasileiro. É um pontapé a 25 metros da baliza com a bola a morrer no fundo da baliza do Rangers. Que momento da formação bracarense! Golaço espetacular de Fran Sérgio. Já tinha ameaçado há pouco Braga por duas ocasiões. Agora sim, o primeiro no estádio Ibrox em Glasgow. Rangers 0, Sporting Clube de Braga 1. Ora, justamente, íamos saber como é que... São a Albert, chama ao jogo Tapsoba, a subir ao ataque o central do Bayer Leverkusen, grande finta à esquerda, entra na área do Porto, cruzamento, que perigo, corta! Alex Telles, é um corte providencial por parte da defesa esquerda do Futebol Clube do Porto, cruzamento, segundo posto, golo do Bayer Leverkusen. É o primeiro golo do jogo na Bay Arena, marca o Bayer Leverkusen aos 29 minutos. Desta primeira parte, estava claramente a sofrer e a ter grandes dificuldades com os ataques constantes do Bayer Leverkusen, a equipa do Futebol Clube do Porto. Alex Telles já tinha feito um grande corte de cabeça, impedindo o desvio ao segundo poste de Havertz, mas na segunda vaga do ataque do Bayer Leverkusen houve mesmo golo, cruzamento sobre o lado direito por parte de Lars Bender. Não há fora de jogo, penso que é tudo legal neste ataque do Bayer Leverkusen. Um primeiro desvio de cabeça ao primeiro poste e ao segundo poste acaba por surgir o camisola número 13, Lucas Alário, a abrir o ativo. Um golo fácil para Alário ao segundo poste, completamente à vontade, depois de um primeiro desvio de Demirbay, acaba por empurrar a bola tranquilamente para o fundo da baliza de Marchezin. E foi desta forma que o Bayer Leverkusen se adiantou no marcador nesta recessão ao Futebol Clube do Porto. Um lance que, no entanto, está a ser a verificar. Marchezin já estava fora da linha quando o Havertz rematou. A jogada há pouco prosseguiu com o ataque do Porto até de Marega, mas depois o árbitro da partida, Slavko Vincic, surgiu a conversar com Marchezin, a explicar o que tinha assinalado e, por isso... Olha o golo! Marca o Braga! Marca o Braga, Abel Ruiz! Golo! É do Braga 2-0! Para a formação bracarense, remate de meia distância de Abel Ruiz, marca na estreia com a camisola do Sporting Clube de Braga e faz o 2-0 para a formação de Ruben Amorim. Grande festa dos adeptos minhotos no Ibrox. O Braga aumenta a vantagem frente ao Rangers. E em simultâneo com o segundo golo do Sporting de Braga na Escócia, o 2-0 para o Bayer Leverkusen. Desta vez não falhou Havertz, da marca dos 11 metros. O árbitro recorde-se mandou repetir a cobrança do penalti. Havertz há pouco fez a paradinha e falhou. Agora não perdoou. Bola para um lado, Marchezin para o outro. 2-0 desvantagem do Porto no terreno do Bayer Leverkusen. A vida fica ainda mais complicada para a equipa de Sérgio Conceição Blasa. Sim, baliza do Bayer Leverkusen aos 64 minutos da partida. Zona frontal à baliza, já perto da meia lua da grande área dos alemães. Alex Telles, o remate contra a barreira do Bayer Leverkusen. A bola sobe muito, desce, bate no relevado. Zé Luís... É o golo! Marca o Rangers! Reduz a formação escocesa em Glasgow. É o 2-1 para a formação orientada por Steven Gerrard. O golo é do romeno Yanis Agi. Remate de pé esquerdo. Excelente diagonal deste jovem jogador emprestado pelo Genk. Já dentro da grande área, da direita para a zona central. É um remate praticamente indefensável para Mateus. A bola bate no poste e faz agitar as redes bracarenses, reduz a formação escocesa, marca o romeno Yanis Agi. Estamos com 66 minutos e o resultado é este em Glasgow. Rangers 1,
Sporting de Braga 2. Lançamento do ataque para a equipa portuguesa. Minuto 72, substituição no Bayer Leverkusen, na saída de Aranguiz para a entrada do número 15, Baumgartlinger, o médio austríaco do... Olha a golo do Rangers! Empata o Glasgow Rangers na Escócia. É o golo de Joe Aribo, internacional nigeriano, entrou há pouco na formação de Steven Gerrard. Minuto 75, o Rangers, depois de estar a perder por 2-0 frente ao Braga, chega agora ao gol do empate. Uma jogada no corredor central, Aribo muito bem, foi por ali afora, ganhou uma série de ressaltos e depois, já perto da pequena área, um remate de pé esquerdo, sem hipóteses, para o guarda-redes Mateus. É a festa no Ibrox em Glasgow. O Rangers empata a partida frente ao Sporting Clube do Braga. Oh, Ricardo Pagas, se as contas não me falharam... Golo do Porto! Golo do Futebol Clube do Porto! Reduz a desvantagem no marcador aos 73 minutos! Gol! Luís Dias reduz a desvantagem do Porto no marcador. Livre para o Porto à direita do seu ataque batido por Alex Telles. Um desvio de cabeça de Zé Luís para a defesa de Radek. A bola subiu e depois Luís Dias confirmou o golo, empurrando a bola para o fundo da baliza do Bayer Leverkusen. O Porto reduz para 2-1. Um golo fora é um dado muito importante para essa na perspectiva do Futebol Clube do Porto. É muito importante e acaba, mas perderá aquele controle com bola que estava a ter no início da segunda parte até ao momento. Entrada de Danilo Pereira. O Porto já esgotou por isso as substituições. Antes tinham sido chamados ao jogo por Sérgio Conceição. Na... Atenção, é o gol do Rangers! É o golo do Rangers, marca Yannis Agi. Na sequência de um pontapé livre, a bola ressaltou na barreira e só parou no fundo da baliza de Mateus. Do sonho ao pesadelo. Na formação de Ruben Amorim, esteve a vencer por 2-0 o Rangers. Minuto 82, dá a volta no marcador. É um golo no livre frontal, a uns bons 25 metros da baliza. Yannis Agi, o romeno, pisa no encontro, a bola ia à meia altura, bate na barreira e muda totalmente de trajetória. Apanha desprevenido Mateus, que ainda toca ligeiramente com a luva na bola, mas não impede a terceira celebração da equipa do Rangers. O Braga está, pela primeira vez, a perder em Glasgow.